A número regimental declara aberta a 17ª reunião extraordinária da Comissão de Participação Popular da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita que os deputados façam seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Proposta de ação legislativa número 1 a 3, em turno único, de autoria de iniciativa popular. O relator da matéria, deputado Ricardo Campos, opinou pela aprovação das propostas na forma de requerimentos. Em discussão, as propostas de ação popular. Encerra-se a discussão. Em votação, as propostas. Os deputados que as aprovam permaneçam como se encontram. Aprovadas as propostas. Proposta de ação legislativa números 4 a 27, 29 a 36, 38 a 62, 64, 66 a 73 e 75 a 79, em turno único, de autoria de iniciativa popular. A presidência avoca a relatoria das matérias e, nessa condição, opina pela aprovação das propostas na forma de regimentos. Em discussão, as propostas de ação popular. Encerra-se a discussão. Em votação, as propostas. Os deputados que as aprovam permaneçam como se encontram. Aprovadas as propostas. Proposta de ação legislativa números 28, 63 e 74, em turno único, de autoria de iniciativa popular. A presidência avoca a relatoria das matérias e, nessa condição, opina pela rejeição das propostas. Em discussão, as propostas de ação popular. Encerra-se a discussão. Em votação, as propostas. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Os deputados que as aprovam permaneçam como se encontram. Você tira foto, Ricardo, sua cabeça está acima da TV. Rejeitada as propostas. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Dr. Jean Freire e deputado Cristiano Silveira. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, no termo do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater o andamento do projeto de pavimentação da BR-367 e as condições das pontes de madeira dessa rodovia. Em 14 de dezembro de 2023, como desdobramento da 15ª reunião ordinária dessa comissão, realizada em 19 de dezembro de 2023. Em votação, requerimento. Os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. E a liturgia que o cargo também requer da gente. Deixa para depois. Tem, mas acho. Não, essa é a próxima.
habita. Indago aos deputados se alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.